Galera, galera, olha o trem, olha o trenzão novamente. Tá devagar esse, hein? Olha o que buzina todo dia aí, pra todo mundo aqui da cidade. Olha aí, olha o tanto de dormente que vem vindo. Não sei pra onde que vai esse trem, mas olha lá. Olha lá que chique. 93-13. Ó, que coisa linda, hein? Uhul! Olha só! Olha lá, três máquinas para pôr dormente, ó. Olha só! Olha aí, eles estão construindo um negócio grande, porque olha só o tanto de dormente que tem. E não é nada mais de madeira, hein, galera? É tudo de... É tudo reforçado agora, ó. Nossa, olha o peso. Caramba, velho. Top demais, hein? Olha só, galerinha. Olha lá outra. Agora vem vindo as pedras. Primeiro passa os dormentes, ó. E agora as pedras. Olha só. Outra máquina, ó. Caramba, velho. Que top, hein? 7692. Rumo. Olha lá as pedras agora, ó. Nossa. Olha as pedras, galera. Vamos construir uma linha nova, porque olha tanto de pedra que tem. E até no topo mesmo, olha só. Olha só que louco. Rumo. Caramba, mais uma máquina lá. Aquela ali é o final. Espero que você tenha gostado, galera. Mais um vidinho, mais um conteúdo aí pro canal. Beleza? Olha que top, galera. O tanto de pedra que tem, que carrega isso aí. Olha lá, vem vindo uma maquininha lá atrás. Olha outra. Olha a força que tem isso. Olha lá, outra, galera, ó. Ó. Nossa. Que legal, hein? Ó. E eles buzinam mesmo, hein? Olha que legal, velho. Ó. Mais um. Olha, três. Galera, ali tem uma placa escrito APIT. Top, hein? Valeu, galera. Tamo junto, é nóis. Agora já liberou. Valeu, tchau, tchau.